Você tem medo do lobo mau? Tem medo de bicho papão? Ou de boi da cara preta? Vou lhe contar um segredo. Já mataram todos. Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro. Preparado. Aí, irmão, tenho nada a ver com isso não, hein? Só mandaram eu avisar, tá? Vai. Depois que convocaram o caveirão, os amigos estão bolados. Verdadeiros matadores de elite, é o golpe sanguinário.